Mas, né, estou eu aqui novamente, meus amores. Então, apresento o meu quarto, né, bem organizado do Mickey. Meu quarto fofinho, meus amores. E, né, coloquei aquelas fronhas, né, como vocês viram, que é do outro lençol, né? Mas como combinava com esse edredom, né, que é de dois lados, para quem me acompanha sabe que eu tenho esse edredom. Ele é lá da Avon, né, não é propaganda. Mas ele veste na cama de dois lados, tá certo? Tem esse do lado da Minnie e do Mickey. E tem do outro lado que é dos coraçãozinhos, né, meus amores? Então eu coloquei, né, aquelas fronhas ali, né, no travesseiro. Pra quem me acompanha, sabe que não é, né, desse daqui, é do outro lençol. Deixa eu focar aqui melhor. E é do outro lençol, mas como deu aquele charme, né? Meu quarto ficou assim fofinho, estou apaixonada, meus amores. Aqui, né, fica meu ventilador. Fica esse puffzinho aí, né? Com o meu ventilador. Como vocês estão vendo. Ficou assim, meus amores, a cama organizada, né? Hoje dei uma organização aqui nesse meu quarto fofinho, né, meus amores? Aqui deixei os lençóis. Até que fim, meus amores, esse canto ficou vago, né? Ficou vago aqui, meus amores. Aqui eu vou ficar fazendo aqui os meus roteiros dos meus vídeos, tá certo? Vou estar aqui sentadinha, né? Boto uma cadeira aqui, me sento. E aqui mesmo eu faço, né, as minhas coisas, né, meus amores? Aí coloquei aqui esses lençóis, mas só por enquanto, né? Depois, quando eu tiver de fazer as minhas coisas, eu venho aqui, tiro e vou fazer. Também, como vocês viram, né? Passei a misturinha, né, no guarda-roupa por fora. Dei aquela limpeza por fora, né, que tava precisando. Por dentro tá bem organizado, tá certo? Tá bem organizado por dentro. O chão, como vocês viram, né? Dei aí aquela leve varrida, né, meus amores? Pra tá tirando só algumas sujeirazinhas, né? Mas ficou tudo assim, bem organizado, tá certo? Inclusive, depois eu vou colocar o tapete, tá certo? Aqui. E é isso, meus amores. O que vocês acharam do meu quarto fofinho, do Mickey e da Minnie? Espero muito que vocês tenham gostado. Não falei muito no início, né, do vídeo, quis adiantar pra vocês. Mas é isso. Inscrito, já convido você a se inscrever aí no canal, ativar o sininho de notificação para não estar perdendo nenhum vídeo. Compartilha esse vídeo com as amigas e os amigos, né? E até o próximo vídeo. Fica com Deus e deixa aí nos comentários o que vocês achou da minha cama fofinha, né, meus amores? Yasmin tá aqui, oi, oi, meus amores. Mas não vou mostrar ela não, porque ela está de camisola, tá bom? Então é isso, meus amores. Por aqui é muita chuva, tá? Então, e aí, na cidade de vocês, tá muita chuva? Deixa aí nos comentários também, tá bom?